estádio Aljanube, que você vê aí lá do alto, lembrando as velas dos barcos dos pescadores aqui do Catar, recebendo França e Austrália, meus amigos. Cruzamento, olha o gol! Gol! Da Austrália! Sabe de quem? Baldwin! Theo Hernandes. Passamos de 21 minutos, perdeu! Daí! Que isso, Duque! O Pamecano tocando pro Theo Hernandes, faz o levantamento, Rabiot! Gol! Da França! Mönchengladbach, os 10 gols nesse semestre, né? Nesse começo de temporada. Olha o Mbappé aí dominando, tocando no Rabiot, pro Giroud! Gol! Da França! Ele ficou na esquerda, ele buscou para o Griezmann, Mbappé livre para o Mbappé, que isso? Na esquerda, Magui, cabeçada na trave, incrível, o Pamecano adiantou, Theo Hernandes, vai no fundo, cruzamento, Giroud, ia disparar o primeiro golaço dessa Copa, canhotinha aqui, a boa, cruzamento, Mbappé! Gol! Da França! Todos diferentes entre si, né? Olha, olha só o Mbappé, que facilidade do Mbappé. Velocidade, força, arranque. Vai pro fundo, Mbappé. Cruzamento pro Giroud! Pro Giroud! Pro Giroud! Gol, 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 gol!